E aí galera, tranquilo? Começando aí mais um Combat Club aí. Quem tiver na stream e puder dar um feedback em relação ao áudio, aí está tudo ok. Começando aí as finais hoje aí. Agradecer a todo mundo aí que acompanhou desde o início aí as partidas. Só preciso do feedback do áudio para ver se está tudo ok. Ok, tá um pouco de ruído. Deixa eu abrir a câmera aqui. E aí, galera, tranquilo? Pode ser que tá um pouquinho de ruído, tô com o ventilador ligado aqui, tá um calor do caramba hoje aí. Mas a gente tá começando as finais hoje aí do Pro League. Só alterar aqui, deixa eu fazer um esquema aqui. Se deu algum problema, aí. Só um minutinho, galera. A tela aqui, o pessoal tá fazendo botão check. Primeiramente, quem está chegando agora aí? Boa noite. Vamos fazendo aí as duas lutas finais dessa primeira temporada aí do Combat Club Pro League. Hoje aí estamos tendo as duas lutas faltando para finalizar. Infelizmente tivemos duas desistências, né? Em virtude de controle e falta de internet aí. A gente vai ter que mudar um pouco, modificar, mas estamos fazendo as finais aí. Primeiramente, a primeira luta vai ser entre RTN Valorant, participante que prestigiou aí entre os oito jogadores aí, deu uma força pra gente aí, contra o Paulo Web aí, que tá começando firme também, tem feito pegou boas posições aí, ganhou a ECL de novo no final de semana, duas vezes campeão aí. Boa noite aí, Imaitachi. Agradecer a todo mundo aqui poder compartilhar a stream. Então vou começando agora aí. Hoje duas lutas boas aí. Tanto do Ryoran versus o Paulo contra o Ryoran versus o Didi. Que tava faltando as duas lutas dele aí. Então tá bacana. Quem ainda não viu a pontuação, tem no site lá. Vou ver se o pessoal fazendo o botão chefe. Beleza, o pessoal aqui falando que tá tudo ok. Então vai ser foda. Agradecer a galera que tá dando uma força aí, o pessoal chegando aí. Aparentemente tudo ok. Então vamos dar início aí. A final, né? A grande final do Combat Club Pro League. Que foi um projeto aí. Bem bacana, oito jogadores, todos contra todos. A galera aí aprovou o evento aí, foi muito legal. Desde já eu já agradeço a todo mundo que participou aí, que cedeu o seu tempo aí para estar prestigiando com a gente aí, curtindo aí. E vai ser bacana. Bom, vamos lá. Começando praticamente a penúltima luta aí do Combat Club Pro League. Lembrando aí que semana que vem vão ter novidade aí, segunda liga
começando aí, a gente vai abrir as inscrições aí pro público. Dessa vez vai ter tipo uma peneirada aí para ver quem consegue ser os 8 jogadores. Novamente vai ser 8 jogadores, porque é difícil você trabalhar com mais que 8 jogadores. É um campeonato praticamente que dura 12 dias, né? É praticamente 2 meses aí fazendo. André, é que assim, as partidas finais do... A gente tá falando aqui a final porque só falta essas duas partidas pra fechar todos os jogadores, os 8 contra os 8, né? Todo mundo vai realizar suas partidas. Então só faltava essas duas, estamos fechando pra ver como vai ficar a pontuação final. A princípio, o AAG Preda tá em primeiro. Eu vou passar pra vocês como tá rapidamente aqui. Preda em primeiro, Dimokoff em segundo, Alucard Real em terceiro, Paulo Web em quarto, Celso Jackson em quinto. Mas tudo pode acontecer. Vamos ver como é que vai ser hoje aí. Boa noite, Marcelo. Tranquilo? Dando prestigiando no canal aí. E opa, tivemos esse pick ali, já tá do jeito aí. Vamos ver como é que vai ser o Rioran aí. Hoje eu vou fazer duas lutas finais dele aí, fechando o top 8 aí. Opa, obrigado pelo follow aí. Bernardo, dá uma força pra gente aí. O Web que vem, né, de uma série de vitórias muito boa, né? Como eu repeti, esse L aí, ele ganhou novamente, fazendo duas vitórias. E o Yoran, nem preciso falar muito dele, faz parte do RTL aí. Tem que mostrar também uma força muito grande, levado os campeonatos offline aí. E tá prestigiando também, tá entre os 8 jogadores convidados dessa primeira temporada aí, mostrando a força da Chun-Li. Vamos ver o que nos aguarda depois de março. Rebalanceamento da Capcom aí. Vamos ver se ainda vai ter a força da Laura ou se a Chun-Li volta a ser um pouco mais agressiva. Mas os dois jogadores estão apresentando um bom jogo. Yoran aí no canto, bom push counter aí. Conseguindo impor uma pressão legal. Ótimo backdash, gostei de leitura ali. Consegui tirar um pouco da pressão do Paulo. Vamos ver se vai usar o reverso, não tinha conseguido. Nossa, essa pressão da Laura no canto tá terrível. Vamos ver. Continua. Bons pokes ali do Paulo, tentando aproximar para fazer o comando de greve. Vai estudando. Conseguiu um bom jumping. Utilizou o vento de lá, estourou ele. Agora a próxima sequência vai matar. Nossa, na queima-roupa. Ótimo comando de greve aí do Paulo aí. Fazendo 1-0. Laura wins. O Pro League. É, galera, últimas partidas aí, pra quem acompanhou desde o início aí, temos as partidas tudo no YouTube aí, galera que prestigiou aí, foi bacana. Vamos ver, olha, foi no range máximo da magia do Dashu, não pegou, ótimo cross, conseguiu fazer a pressão, infelizmente esse jab aí da Laura é muito bom no recamp, corta bastante coisa. Tá pressionando bem ali, tá muito próximo do stun. Consegue um bom comando de greve. Será que fecha? Vamos ver. Carregou. Ótimo tick throw ali. Nossa, saiu, mas tá muito difícil. O jab, jab nele. Complicado, hein? Nossa, né? Tá sendo pressionado pela Laura, tentou novamente. Conseguiu uma boa defesa do X. Fez a posição correta. Tá no canto, agora é a vez do Yoran que tá pressionando. Vamos ver o que ele vai fazer. Ótimo tomando greve ali. Não quer perder a chance de stunar. Tá correndo em cima da Laura ali. Falta normalmente os botões, já perde toda a pressão, mas ainda assim tá num um posicionamento legal. Pressionando ali com o Pierce ali. Agora vejo o Paulo. Nossa, foi na range novamente. Muito perto. Estourou. Boa leitura do Yoran ali, utilizando o reverso. Ah, não consigo passar aqui de ação. Ótimo. Yoran ali foi no low ali, pegou a canela ali da Laura e fechou. Tudo igual ali dentro dessa partida. Novamente ele tenta o cross, não consegue. A vez o Paulo tentar o cross. Pressionando. Novamente passa um pouquinho a range ali, tá? O T-Box tá doendo ali, não tá conseguindo encaixar. Ótimo comando de greve ali.
vai TCA, vamos ver se ele consegue um bom encaixe. Ele pode estourar o trigger. Deu um trade ali, ainda foi na vantagem do Paulo, agora sim. Vai pra cima. Paulo não apertou o botão, tá aguardando, sendo paciente ali. Faz uma boa troca ali. Ótima leitura. Achei que ele ia conectar. Esse ponto fica na juiz ali e agora. Nossa. Boa criptograda. Sem dó. Mais um pontinho pro Paulo aí. 2-0 em cima do RTN. Lembrando que depois dessa teremos a AG de Dimokov também finalizando aí a sua partida. Fazendo a sua última de hoje aí. Vamos ver quem que vai levar. Novamente ali o Ryoran entrou no espaço, zoneando bastante ali, tentando impor seu jogo. Nunca conseguindo fazer boas conexões ali do cross. Falta sabendo se posicionar bem. Ótimo backdash por parte do Ryoran. Não quer saber de levar nenhum comando de grab ali. Ótima leitura, bom pulo neutro ali do Ryoran. Conseguiu uma boa conversão. Ai caramba, viu? Faltou um pouquinho pra ficar disponível o agarrão ali pro Ryoran. Ótimo reversal, não quer saber de pressão. Ah, agora pegou. Excelente leitura. Era comando de grab ali. Conseguiu mandar um soco forte ali. Gostei de ver. Vamos lá. Tá pressionando. Foi pro reset. Não quis ir com as costas. Ah, faltou um pouquinho de distância. Mesmo assim, ainda consegui fazer um bom soco forte ali. Agora cai na frente. Ai, agora vai doer. Vai fechar. Essa daí já foi. Novamente aí a pressão da Laura nessa temporada, nesse começo de temporada, tá muito forte. Vamos ver o que nos aguarda em março aí no rebalançamento. Pressionando ali. Novamente não consegue. Ótimo reverso ali, pegou no finalzinho da ativação. Briga ali do futs ali no meio praticamente, tentando ver se consegue conectar algum tipo de golpe ali. Agora o Paulo tá funcionando, será que vai stunar? É, praticamente mais um ótimo reversal, não acabou. Olha, excelente leitura ali, previu. Nossa. Caramba, tá no finalzinho ali, tá difícil. Nossa, o Paulo utilizou. Excelente utilização ali do X. E Paulo leva mais uma. 3-0. Paulo Web aí. Mostrando aí a força da Laura aí nesse início de temporada aí. Falou aqui, tá chegando agora aí. Boa noite pra galera aí. Paulo que ganhou a ESL de ontem aí. Novamente. Tem conseguido bons resultados. E tá sendo um oponente muito difícil de estar ganhando, né? Ele fez um bom resultado aqui no Pro League. Opa, deu um leguinho ali. Ele tá estabilizado ali. Tá só esperando fechar. Entendeu? Mais um round pro Paulo. Tá chato essa Laura, galera. Tá muito complicado. Tá com os botões muito bom. Muita coisa positiva aí. Conseguindo fazer uma boa pressão em cima do ignorante. Não tá brincando. Ele só acaba no final. É uma FT5 aí. O ignorante tá conseguindo dar muito trabalho aí. Na hora que, ó, conseguiu uma boa pressão. Olha, ele levanta apertando esse soco fraco da Laura aí, que é muito forte. Qualquer coisa mata. Ótimo. É isso aí, galera. São jogadores que, quando conseguem fazer a pressão necessária aí, fecha. Fecha a partida. Vamos ver agora. O Paulo consegue um bom anti-air. Normalmente é uma pressão controlada. E ele não quer saber de pressão. Utiliza sempre ali. Vamos ver reverso aí. Poder ter
pulinho melhor ali. Agora sim, não quis fazer o crossover, ele caiu na frente, o Paulo dança na frente dele, tá tentando fazer a pressão do grab. Passou, mais um grab, e agora? Quem será? Jorão fez uma boa ativação. Tem mais uma barra e pode pressionar. Ai! Eu acho que foi ele de execução. E agora? Meu Deus, tá tenso. Nossa senhora, o Paulo apertou, spamou o chute fraco ali, falou assim, se vier vai morrer. 4x1. 4x1 Paulo Web aí. Mostrando aí muita. O Laura muito sólida aí. Uma ótima participação no Pro League. Vamos lá, hein? Paulo conseguindo. Oh, agora sim! O Jorão consegue esse primeiro cross aí. Ele tava tentando muito esse cross. Se ele conseguir. Bom joguinho ali do Paulo. Agora falhou ali o comando grab. Deu uma abertura pro Jorão fazer a punição. Não conseguiu fazer uma conversão correta ali do Vertigo, mas ainda assim. Tá com uma calma, conseguindo fazer. Agora sim, novamente com o crossando aí. E agora? Nossa, olha o jeito, cara. Tem que sempre utilizar a melt ali pra poder cortar. Aí, ó. Levou, galera. Match point Paul Web. Round 2. Novamente aí, Paul Web. Ótimo time ali. Não conseguiu fazer uma conversão total ali, mas foi interessante. Estou utilizando novamente ótimos botões ali da Laura, um jogo neutro muito forte. Excelente. Ih, demorou um pouquinho, deu um delay no recanto ali. Ótimo neutro ali, agora acho que. Nossa, defendeu bem, mas ele comida no first count, não estava na distância correta. Ainda assim pegou e agora com as costas. Melhorando, está sendo esperto, utilizando bem o reverso. Tá numa posição legal, vamos ver se ele consegue pressionar o Paulo. Nossa, ótimo time! E agora? E agora? Nossa! Isso aí, Jorão! Consegue ali. Dá mais um suspiro aí. Tá muito forte. Vamos ver como a gente fala. Só acaba quando termina. Tentando ali pescar algum tipo de botão do Paulo. O Paulo tá sendo bem paciente. Tá numa vantagem boa ali de partida. Pode até arriscar alguma coisa diferente. Tá usando espaço ali, tem CA, vamos ver se ele consegue usar a barra, se ele prefere utilizar em X. Por isso o Jorão tá machucando ele ali devagarzinho, tá acertando bons poucos. Ele não tá conseguindo ter uma boa espaçamento ali no cross, mas tá pulindo, tá machucando ali, devagarzinho tá batendo, passou e já deu. Muito perto de finalizar. Fechou. Paulo Web fecha aí 5x0 aí pro Paulo Web. Agradecer ao Paulo Web aí por ter participado do Pro League. Boa partida aí. E fechamos 5x0 aí pro Paulo Web. Agora vamos pra última da noite aí. Ele teve. Tá tendo um pouco de dificuldade nessa segunda temporada aí, falei, tá em adaptação da Chunin ainda. Vamos para a final aí de hoje. Vou chamar o Didi aí pra jogar a última de hoje aí. Agradecer novamente a todo mundo aí que cedeu espaço aí, apoiou o Pro League desde o início aí. A gente começou esse projeto em janeiro, pessoal. A gente fez um convite para 8 jogadores aí, a princípio, essa primeira vez, né? Agradeço novamente o AG Preda, a AG Dibokoff, Cacaala, Card Hell, Paulo Web, Celso Jackson, Cabelo, STKF João Victor e o RTN Joran. Esses foram os jogadores, né? Que deram a oportunidade para a gente aí fazer essa primeira temporada. Foi uma temporada legal, teve bastante partida boa aí. Bastante comeback, bastante coisa interessante. Uma pessoa que vem assistir, né?
ou para quem vem para discutir, passar um momento aí com a gente, vendo a galera de alto nível tá jogando. Realmente eu agradeço a todo mundo aí, 52 mil pessoas assistindo a gente aí, agradeço a todo mundo aí, agradeço ao pessoal que apoia o Combat Club, não só a nossa stream, mas tem vários streams que apoiam a gente, o Devorak, o Roran, o Kiragana, são toda essa galera aí que apoia o jogo, que curte o Street Fighter, tá muito bacana. Lembrando que hoje essa é a última luta, né, da temporada aí, da primeira temporada do Pro League. Foi sensacional estar participando aí com esses 8 jogadores. Agora a gente vai abrir espaço para a galera que não pôde participar da primeira temporada. A gente vai abrir as inscrições, né, para a segunda temporada. Vai ter uma peneirada, porque é muita gente que pediu para participar. Então a gente vai fazer uma peneirada, vamos ver como é que vai ser. Novamente vai ser 8 jogadores. Creio que só comece depois do balanceamento, né? O pessoal já começar no patch novo já, né? Essa segunda temporada. E o Dimokoff vai de Laura, será? O Dimokoff que tem jogado de Laura aí, essa semana aí. Round 1. Vamos ver. A galera ali tá aí. O pau não tá. Tá, é direto, galera. Vamos colocar pra câmera aqui, o pessoal já foi direto. Agora, luta final do Pro League. Novamente eu agradeço a todo mundo. Dimokoff, é a segunda vez que me apresenta a Laura no stream, né? Não sei como é que tá sendo ele jogando em saguão com a galera aí, mas ele tá jogando com o Dawson e agora ele tá optando a jogar pela Laura. Ok. Opa, obrigado aí, moleque. Obrigado pela força aí. Isso aí a gente faz pela cena aí, a gente curte fazer. Não só Street Fighter, mas entre outros jogos aí. Vamos começar a temporada de Injustice. A gente fazia muito stream de Mortal, né? Mas, consequentemente, saindo Injustice 2 a gente vai estar. Pô, cara, legal, cara. Valeu pela força aí. Tem uma câmera aí que tá em processo aí. Estamos melhorando ela. Vamos ver se conseguiu. Subiu um pouco aí, tem muita gente forte aí. Vamos lá, quando abrir a segunda temporada aí, eu gostaria que vocês participassem, pelo menos a peneirada aí, pra ver como é que vai ser. Enquanto isso aí, Didi já tá próximo de levar esse round. Próximo, levou, foi bem rápido aí. Tava conversando com a galera no chat aí. Vamos dar uma focada aí na stream. Eu vi o pessoal comentando sobre a. Se vocês estiver travando, galera, o vídeo tava zoado esses dias aí, a gente mudou até de servidor. Tenta mudar a opção de qualidade aí, às vezes melhora pra vocês. A gente tem a opção de qualidade ali, na engrenagem ali, embaixo do seu vídeo aí. Se estiver travando, faz isso aí, eu queria que ele melhorar. Ou dá um refresh, um F5 aí que vai ficar bom. Vamos lá, hein. Dourar aí também. Ó, paranaense aí falando, hein. Tá tendo uma aula de Laura, cara. Acabou de ser uma aula do Paulo aí, com uma aula muito forte. Agora já pega a Laura aí. Do Dimokoff. Ontem eu joguei SL, peguei uma Laura do Palmeirense. Rapaz do céu, você joga com Laura de alto nível, é tenso. Mas começa bem, vamos ver como é que vai ser a adaptação dele aí. São estilos diferentes, né? O Didi joga de um jeito, o Paulo joga de outro. Vamos ver se ele vai conseguir. Round 1. Fight! A Danha. A princípio, a peneirada vai ser livre, cara. Vamos ver como é que vai ser. A gente não consegue abranger todas as ligas ou todos os levels, que fica muito complicado. A gente tenta focar, tipo, não desmerecendo os outros levels, mas pegando sempre um high level, assim, pra ser interessante pra galera assistir também. Mas a peneirada vai ser livre. Vai ter... Opa! Temos um... travado ali, deixa eu ver o que aconteceu. Galera que não falou nada com mim. Parece que travou. Tava 1-0. Foda, hoje tá tendo a final do Pro League, né? Esse campeonato que a gente fez, esse torneio entre 8 jogadores, todos contra todos. A gente tá realizando a luta final de hoje aí.
Parece que deu um probleminha. Estou conversando com os jogadores aqui para ver o que aconteceu. Ó, eu caí da batalha. Já voltei. Eu caí. Vamos ver o que aconteceu. Ver se eu consigo pegar ali um restinho de partida ali. Salve qualquer um. Eu tenho um speak ali, mais 2-0. Isso, 2-0 ali pro Dimokov, fechou mais a partida. Acabei caindo ali, galera. Faz parte. Mas vamos lá. Novamente de. Como eu falei, ele tá apresentando uma Laura aí muito bacana. Cheguei a jogar uma partida com ele de Laura aí, tomei um pau do caramba. Tá. É, a galera que tem jogado aí essa temporada acabou dedicando muito a Laura aí nesse começo aí. Como eu falei, nesse rebalanceamento que a Capcom fez antes, ela ficou muito forte. Vamos ver em março, galera. Vamos ver em março aí o que a Capcom vai fazer. Tanto a Laura quanto o Rien. Tem alguns outros chars aí também que estão com alguns buffs muito fortes. Vamos ver se ela vai conseguir rebalancear de uma maneira que tudo que agrade a maioria, né? Ninguém consegue agradar todo mundo, mas que pelo menos agrade a maioria. O texto de dia ali conseguiu uma boa pressão. Já leva o primeiro. No lado da partida, tá forçando a cotovelada ali. O Corel tá tendo muita dificuldade ali de manter o jogo. Ele acabou de sair de uma Laura ali, tensa. Agora sim, conseguiu controlar um bom espaço ali. Vamos ver o que ele faz. Tem V-Trigger pra estourar. Faz o estouro. Didi já devolve. Vamos ver. Ver nada, galera. Quando eu ver, já foi. Novamente o Didi aí consegue mais um ponto aí. 3-0 de Dimokov. Chegando a sinais aí praticamente. Vamos ver como vai ficar esse placar aí. Tentar ver se eu consigo trazer ainda hoje no Facebook do Combat Club aí. Round 1. Vamos lá, 3-0, AAG de Dimokov, quase confundo aí, acho que é o pau, às vezes até joga praticamente com nenhuma roupa aí. Vamos que vamos, utilizando bem ali a magia pra manter. E aí, pra block, beleza? Cara, são vários estilos de Laura, hein? Didi tá com uma Laura diferente. Agora sim, último time, muito próximo, perfeito ali, será que vai conseguir? Será que a Laura... Ai, agora, meu Deus. Agora ferrou. Ótimo reset. Ai, vai esquivar, tá próximo. Quase ali, piorou. Acaba tomando ali. Bom round ali do Ryoran. Vamos ver se ele já tá... Pegando o esquema da Laura aí. Ele sofreu bastante ali na primeira partida de hoje. Faz um bom cross ali. Vai pro monte de grab. Novamente. Ótimo time ali novamente. Do Ryoran. Galera, ele parece que. Ai, Julia. How are you? Chun-Li wins. E agora, rapaz, Ryoran leva aí. Gostei de ver a adaptação ali. Round 1. Vamos ver ele, vamos ver. Vamos ver aí, galera.
Vamos ver como é que vai ser agora. Figurança, ele consegue impor o ritmo dele nesse momento. Consegue levar a primeira partida ali. Normalmente o Didi fazendo pressões terríveis ali. E leva. Tá complicado, galera. Será que o Didi vai fechar? No breaks. Vamos lá, pressionando. Bonita mesmo. Agora o Doran. Ah, o Chico é bom, tô gostando de ver, mas o Didi tá fazendo tanta pressão, tanta. Não vou falar loucura, leituras, né? E tá conseguindo fechar. Laura, leva ali. Vamos ver. Match point para Didi Mokoff, hein? Round one. Fight. Será que vai fechar? Será que leva? 4-1 de Didi Mokoff. É, Didi, ele tem uma Laura, galera. Ele tem uma Laura aí. Perfete e se melhorando. Vamos ver como vai ser. Será que ele vai fechar com a Laura? Excelente, tá pressionando. Ótimo, control jump ali do Ryoran. Acaba dropando o combo. Didi tá próximo de fechar ali. 4-1. Ah, já é Didi Mokoff. Muita pressão. Agora por parte do Ryoran. Ai, fez combo de grab. Qualquer coisa, agora TCA. Vai fazer o macete e pegou. Fecha aí a AG de Mokoff. Meio Laura sempre foi. E leva, galera. Laura wins. De Mokoff fecha aí a FT de hoje. Novamente aí, agradecer aos dois jogadores que participaram, não só ele, né? Vamos fazer um agradecimento geral para todo mundo aí. Vamos finalizar ali rapidamente, esperar o pessoal sair. Jogou muito, cara. O Didi não é que não milhou não, cara. Ele tá jogando de Laura muito bem. Ele tem mostrado um bom jogo de Laura aí, para quem chegando agora aí. Galera, então... É o seguinte, é isso aí. Estamos encerrando por hoje aí o Pro League. Novamente eu quero agradecer a todo mundo que participou, né? Tivemos a participação aí do AAG Preda, AAG Dimokoff, KKA Alucard Hell, Paulo Hebb, Celso Jackson, Cabelos, STKF João Victor e o RTN Ryoran. Foi bacana, né? Foi tipo um Topanga, para quem conhece, que tá tendo agora, nesse momento, né? Topanga são 8 jogadores, todos contra todos, né? Foi bem bacana. Eu não vou conseguir trazer a pontuação atualizada para vocês agora, que a gente vai atualizar no site. Eu creio que hoje ainda, até as 10 horas, 11 horas no máximo, a gente já tem o top 8 finalizado, com a quantidade de vitórias, derrotas, né? Tudo certinho. Novamente eu parabenizo os 8 jogadores que participaram, né? Se eu não me engano, eu vou adiantar para vocês, mas o AAG Pedra não perdeu para ninguém. Então ele foi o primeiro do ranking jogando de Urien, jogou muito, né? Mostrou muita força. Eu quero ver em março se vai ter um patch aí, se vai ter um rebalanceamento que vão fazer em cima desse char, mas foi legal, a brincadeira foi bacana, o pessoal gostou. Tivemos 8 personagens. Né? Foi um matchup diferente, né? Tivemos várias outras bacanas. Foi um evento bem legal. O Ryoran que tá no chat aí vai apresentar alguma coisa para vocês aí logo mais. Eu creio que ainda esse mês a gente tem alguma novidade do canal dele. É, o Urien ganhou, galera. O Urien ganhou nessa temporada aí, o vencedor foi o Urien. Mas foi bacana, o pessoal se divertiu.
como eu falei, vai ter a segunda temporada. Muita gente quis participar do Pro League, mas como funciona, né? É toda segunda-feira ou toda quinta-feira a gente vai definir o dia que vai ser. Tem que ter esse comprometimento de estar participando toda segunda. São 4 partidas, é bem tranquilo, mas a princípio agora vem a peneirada. Vamos fazer uma peneirada aí. Vai abrir inscrição para todo mundo, independente do level, se é bronze, se é diamante, se é master. Vamos abrir a peneirada aí. Logo mais, para quem não sabe as informações, segue o canal. Se quiser, dá uma força, faz os cursos subscribe aí. Segue o Facebook, que é muito importante. Eu vou ver se eu consigo passar para vocês agora o Facebook, para ficar mais fácil. Todas as informações do Combat Club a gente está disponibilizando por lá, resultados, e vai ser muito importante para quem quiser participar também. Deixa eu só mandar no chat para vocês aí. Ó, o Facebook, pessoal da moderação, o site do Combat Club. Então, tanto quem puder seguir o site, perdão, o Facebook, e acompanhar o site para ver como foi a pontuação, tudo certinho, perdeu alguma luta, tem no YouTube, tudo gravado, tudo certinho. Novamente aí, eu agradeço a todo mundo que participou, que acompanhou a gente. Agora a gente vai ter umas streams mais tranquilas, mas a segunda temporada do Pro League volta em março. Galera, valeu, muito obrigado a quem ajudou e apoiou a cena aí, e a gente se vê na segunda temporada do Pro League. Valeu, galera, e uma boa noite a todos.